Previously on Minecraft Story. It is said that within every loss, every challenge, Lucas! And every failure, there is a gift. When revered heroes are lost, we find new ones in our friends. When we're given grief, we find a way to give it back. And when our band of unlikely adventurers are tasked with saving the world from the coming storm, they will bring together the bravest and the brightest to stop it. But finding the last and most elusive member of the Order of the Stone and his legendary Formidabomb would prove their most perilous mission yet. For some would rather our hero's story end here. Shutting the door on their adventure forever. But like all doors, when one closes, another is bound to open. Sejam bem-vindos a mais um vídeo e novamente Minecraft Story Mode. Bem, faz um tempinho, uns dois meses ou mais. Estão todos bem? Sim. Faz dois meses que não gravo e eu fiz a gravação desse episódio, do terceiro episódio completo ontem, só que do Action ficou bugado lá e saiu tudo doido. Aí o que ativei dois gravadores aqui pra gravar o áudio da minha voz e o áudio do jogo. Ontem eu completei tudinho, quando fui ver o vídeo não tava prestando. Você está bem? Mas vamos continuar aqui. Eu vou fazer o episódio completo. Eu vou fazer os cortes no vídeo e postar aos poucos no YouTube. Pois aqui não tem uma internet boa, né? Não dá certo você enviar ele completo. Ok? Então é isso aí. Vamos continuar. Olha isso. Starting to feel stiff. Temos que contar os outros, que eles podem ajudar. We have to tell the others. This isn't a Weavik. Yes, it is. We're a team, and they all deserve to know. Maybe. Look, I'll tell them. Eventually. You have to. It's just gonna cause panic, and we can't afford that right now. Okay, if it becomes certo. More of a thing, I'll tell everyone. But let me do it. Hey guys, I have an idea. Okay. Tá bom. Magnus, help! Well, all right, but I have another idea. Is it yelling for Illigard? Well, not anymore. But they aren't coming back. We have no idea where they are. Nós precisamos deles. Tá. We don't need them. Nós precisamos deles. We have this. Flint and steel? I don't get it. That's not what I meant to pull out. Hold on. This. Então os três é aceso. Looks like it might be broken. Pode estar quebrado. Let me see. Não,
Não, doido. Maybe you're just holding it wrong. Qual é o problema? Que é seu... Maybe you just have to jiggle it a little. Pode dar licença? Do you mind? I just want to see it. You can see it without touching. Not if you can't get it to work. It's working fine. Opa! Acendeu uma luz. Soren. Soren está por perto. Find him, Jesse. Maybe he can help us. Se não me engano, o Soren é o líder da Ordem da Pedra. Bem, eu lembro onde era, né? Então vou aqui logo. Não tinha que falar com ninguém. Maybe. This is definitely it. Get ready to dig, people. Who knows how far down that goes? We might end up digging until we hit bedrock. Alguém tem um plano melhor? Guys, we're not really equipped for this. Anyone else have a better plan? Jesse's talking to you, Lucas. I know. I just need a... Hi, gal! Let's get to it, then. Ok, velho. Vamos quebrar. Are we cool? Estão de boa? É um furaco. Does that mean we're cool? I'll find out. Ele vai descobrir. I guess that makes sense. Larga o amuleto. Eita! Olha, olha, o morcego saindo. That would have been bad. Ok. Hey guys, get a move on. Bem, eu tô fazendo outras escolhas, né? Porque, como eu falei ontem, eu fui tentar gravar, né? E só que não saiu todo travado o vídeo. Aí eu tô fazendo algumas escolhas diferentes, né? Everyone okay? Como, por exemplo, essa de largar o amuleto. Eu não larguei ontem. Smell? Eu não larguei, eu desci com ele. Axel already does that. Hey. Let's get out of here. Ok. Bem, lá na frente o amuleto vai cair, né? Vai. Ele vai deixar escapulir. Aí eu vou tentar segurar ele. Se eu não conseguir, eu vou continuar. Opa. We have to get out of here. What? We have to get out of here. We just got here. You don't understand. This is a grinder. É um moedor. They're meant to kill monsters. Trouble is, they can't tell the difference between monsters está fazendo aqui. And people. What's a grinder doing down here? Not just any grinder. This is the craziest one I've ever seen. It has to be Soren's. Caraca, é gigante esse. Lá vem eles. Creepers! Creepers! Ok. Vamos, pinguço. Toma. Aí, aí, sai, sai, sai. Ha, ha, ha. Sai, sai, sai. Ha, ha, ha. Aí, aí, aí. Ha, ha, ha. Mais uma. Pulando, pulando. Bang, bang, bang. Ok. Temos que pular, né? Vai ter que pular, né? Right down. Uh-oh. Ai, caramba, ia segurar, não deu certo.
Agora vai ter que lutar. Ok. Poxa. Nossa, acho que foi 2 segundos de chance para segurar o amuleto. Was that the amulet? Yes. Wait, are you gonna jump? You're going to jump, aren't you? Também estou com medo, né? Please tell me you're not going to jump. I'll be honest with you, I'm scared too. This one's mine. Ha ha ha! For more? Oh, louco, so. Hey, ugly. Watch out. Ha ha ha. Hey, bonehead, I'm talking to you. Anytime now, Jesse. Aí é! Toma, velho! Vamos ajudar o Lucas. Baixa, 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 baixa. Mas... Nossa, um amuleto. Não, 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 não. Socorro, Ruben. X. Socorro, Ruben X. What about the amulet? You get it. Você pega. Coming, Ruben. Get away from my pig. Got it. Olha, foi mais fácil. Jesse, behind you. Opa. Nossa, que foi? Não. Não pode ser, velho. Baixa. Aí, velho. Agora sim.
Eu tive uma escolha diferente dali. O Lucas que pegou o... Que? Ok. Nossa. Aí. Estão todos bem? Is everyone okay? We all good? Well, I am definitely not thirsty anymore. We're fine. No, don't worry. I'm totally fine. Super bem. Why? Por quê? Oh, crap. I'm sorry. Oop. I knew you'd come for us. I just knew it. Reuben had his doubts. I owe you. And if there ever comes a time when I can pay you back for that, estou feliz por você esteja bem. Que esteja bem, né? I'm just glad you're okay. Both of you. Vocês dois. Thanks, Jesse. Obrigado, Jesse. There's something different about you, Jesse. Essa escolha foi diferente também. Hold on. This is where all the loot gets sorted, right? That's exactly what it is. See that? Things are starting to turn around. Que foi, já? It was cool what you did up there. We stick together, and we'll be fine. It's good to know you're not letting all this get to your head. Valeu. Thanks, Petra. Means a lot. Everyone's looking at you to lead. Well, actually, maybe not everyone. Talvez nem todos. Looks like it's still working. Okay. I'll just be real careful with it. It's not the Soren. Keep it safe. See any sign of Soren on there? I'm not sure yet. Ainda não. Bem, essa escolha é diferente também. Soren's close by. He's gotta be this way. Look how bright it is. Parou. Sounds like the grinder is backed up. With loot? Nossa, velho. Corre agora. Caramba. Ixi. Abaixa. Whoa. Pro lado. Keep moving. Pro lado. Que? Axel, look out! Take that, ugly! Oh, you want some too? I'm coming, buddy! I have had enough of this! Take that! In your face, spider! Okay. There's two things I hate. It's running and monsters. Holy crap. An end portal? That's the way out. Wait! What? Look! Oh no! Petra! Get away from them! Abaixa! Yeah! Yeah! Cima! In your face, monsters! I think I'm starting to get the hang of this. Cima. Mas é isso aí, galera. Quem gostou, dá um joinha. Quem quiser se inscrever no canal, se inscreva. Quem quiser compartilhar o vídeo, compartilhe. Visite também o canal do Alexander Rafael WP, Smart Tech, Planeta Bugado, Nerd Crazy e o Emanuel BR, se eu não me engano. Então, é só isso, galera. Valeu!
e muito obrigado.